No ano de 2009, a história da educação lassalista começava a ser escrita no município de Lucas do Rio Verde. Seguindo os passos de La Salle, os educadores assumem a missão de formar cristã e integralmente as crianças, os jovens e os adultos, mediante ações educativas de excelência. Fraternidade e serviço compõem o tripé da espiritualidade lassalista das comunidades educativas em mais de 80 países. Os anos seguintes foram de muitas conquistas. A escola se tornou referência na cidade e os pais sempre demonstraram solidariedade, participação e vontade de aprender juntos. Atenta às necessidades e modernização de seu tempo, a escola vem sempre inovando em novos projetos educativos e contemporâneos, além de investir em ambientes diferenciados, adequados a cada nível de ensino e equipados para atender às mudanças científicas e tecnológicas. A celebração dos 10 anos do Colégio La Salle, em 2019, reafirma a missão iniciada por São João Batista de La Salle, há mais de 300 anos, e testemunha o seu propósito, culminando na eternidade. Ao sermos surpreendidos pela pandemia causada pelo coronavírus, nossos colaboradores deram o melhor de si para cumprir um rigoroso protocolo de biossegurança, adaptar os ambientes de estudo e garantir segurança e bem-estar a toda a família lassalista. Em parceria com a Google for Education, possibilitamos um ensino híbrido aos nossos alunos e, por meio de uma tecnologia moderna, não deixamos que a aprendizagem ficasse adormecida. Cientes do nosso compromisso pela busca de melhoria educacional contínua, a fim de estarmos a par das melhores metodologias de ensino, em 2022, iniciaremos o novo ensino médio, ampliaremos o projeto bilíngue e firmaremos parcerias com universidades estrangeiras com o intuito de oferecermos certificação dupla e intercâmbios aos nossos alunos. Nossa gratidão por compartilhar desta história. Você faz parte do milagre!